Nayara, bom dia para você. A investigação da polícia começa por onde? Oi, Oloares, bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham. Pois é, a gente está aqui no primeiro DP. É aqui que está sendo investigado esse caso. Começa mesmo para saber se houve um erro médico, né, Oloares? No procedimento aí realizado pela Gisele, que ela foi em busca de uma cirurgia plástica com a doutora Lorena Rosi, que Ela já tinha uma relação de confiança com essa médica, trabalhou com ela no Hugo durante muito tempo. E por isso que optou, mesmo diante de várias denúncias, a gente sabe que né, a doutora que tem um histórico aí de mulheres mutiladas por conta da cirurgia plástica é, a gente mesmo já fez várias matérias o CRM dela foi suspenso em fevereiro do ano passado pelo Cremego mas foi reativado um mês depois pelo Conselho Federal de Medicina então a polícia precisa nesse momento juntar os laudos médicos tanto aquele inicial quando ela realizou o primeiro procedimento na verdade quando ela realizou a cirurgia plástica que no meio dessa desse procedimento foi interrompida a cirurgia por conta de uma parada cardíaca saber se houve alguma perfuração de órgão, se houve, o que, que aconteceu ali na mesa de cirurgia, essa cirurgia realizada pela Lorena Rosic. E aí depois ela ficou ali hospitalizada, recebeu alta, foi para casa, mas dias depois ela internou novamente infelizmente acabou morrendo, né, Oloares? A gente acompanhou ontem o velório e o enterro dela. É, enfim, daqui a pouco a gente vai conversar com a delegada que investiga esse caso aqui no primeiro DP para saber em que pé estão essas investigações, que a gente já sabe é que, claro, a polícia precisa... Dos laudos médicos e a polícia precisa principalmente do laudo do IML, apontando a causa da morte da Gisele. Daqui a pouco a gente volta com mais informações, Luares.